está no modo. Quase. Tenho medo de estar mais drag para arrebentar. Deixa ser. Entramos assim. Cuidado. Vamos assim de trás. Qualquer coisa grande. Tá bom.
cuidado que ela vai andar de frente. Pau, pau, anda aqui, anda aqui, tio. Anda aqui, tio. Vai, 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 vai. Opa! Vamos! Outro! Isso! Show. Sure.